I can tell you I don't have money, but what I do have are a very particular set of skills. Skills I have acquired over a very long career. People down there. Do they follow the rules for what? Life's simple. You make choices and you don't look back. Motherfucking show can stop, because the fucking showstopper is here. I'm the one that you was warned about. I'm the one that you was foretold about. I'm the one that you've been looking for. I am here. Every motherfucking thing can stop now, because I'm motherfucking here. Oh.
fiquem por aí, façam já aí o like, subscrevam, que é uma forma de agradecer por eu vos trazer estas pérolas. Com que então andam aí os youtubers a fazer vídeos com Lamborghinis? Mas, meus amigos, vídeos com Lamborghini parado? Ter um vídeo com Lamborghini parado é a mesma coisa que ir às putas e pedir um abraço. É ou não é? Ou ir ao McDonald's e pedir uma salada. Quem tem um vídeo com Lamborghini tem que ser um vídeo assim. Isto é que é um vídeo com Lamborghini. Agora parado. Parado, meus amigos. Parado, todos os carros são iguais. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos.